Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um vídeo aqui neste canal, um videozinho que, por sinal, é muito especial. Hoje é dia 4 de outubro, aniversário da Cecília, né? Em 2017 nasci a minha princesa. Ela nasceu por volta de 1h55 da tarde. E foi um marco assim na minha vida, né? A primeira vez em que eu me tornei mãe. A gente teve várias dificuldades na hora do parto e tudo mais. Então a Cecília estar aqui entre nós hoje é uma vitória. Ela é uma bênção em nossas vidas. Vocês sabem, né, que eu estou compartilhando com vocês aí que nós vamos fazer uma festa para as crianças, porque a Cecília nasceu dia 4 de outubro de 2017 e o Nicolas dia 31 de outubro de 2018. Então eles fazem aniversário no mesmo mês. A diferença é de 1 ano e 27 dias, né? De diferença aí de idade. Então, a gente sempre programa uma festa intermédio aí essas duas datas para que eles possam, né, curtir e tudo mais. Então, esse ano nós vamos fazer uma festinha para eles. Só que, né, gente, a data dela é hoje, né? Assim como a data do Nicolas é dia 31 e a festinha não vai ser no dia. Então a gente não gosta de deixar passar em branco, porque é uma data muito especial pra gente e ela já fica super aguardando. Então eu resolvi chamar, né, os priminhos deles, vamos lá pra casa da minha mãe, pra brincar, fazer farra mesmo. E eu vou encomendar um salgadinho só pra cantar um parabéns, né? Tentei, gente, fazer um bolo ontem. Vocês não acreditam que o negócio deu todo errado. Eu fiquei até tarde fazendo. Ainda tentei consertar, colocar uma calda, mas ficou muito feio. Ele tá gostoso, mas ficou horrível, tadinho. Aí eu falei, não, não vai dar certo. Descartei esse bolo. Eu não sei se eu ainda vou fazer um outro bolo, né? Porque ela ama bolo. E aniversário de criança tem que ter bolo, né, gente? De criança, de adulto, tem que ter um bolo, nem que seja simples. Então, não sei se eu vou fazer ou se eu vou passar na padaria, comprar um bolinho ali mais ou menos enfeitado. Não sei ainda, mas eles estão dormindo ainda. Na verdade, a Cecília, ela me acordou, né? O Nicolas tá dormindo ainda. E aí, eu vou montar uma mesinha de café da manhã aqui, super especial para eles, pra gente cantar o parabéns antes deles ir pra escolinha. E eu vou fazer uma surpresa para ela assim que eles saírem da escolinha, né? Já chegar lá e tá os priminhos dela lá. Eu tenho uns balões aqui em casa, gente, que foi, vocês não acreditam, do aniversário de 1 aninho dela. Tem dois pacotes fechados ali, metade na verdade. Então eu vou encher esses balões mesmo, vamos ver o que dá pra fazer aí. Não vai ser nada muito elaborado, mas esse dia não pode passar em branco, né? Então eu vou levar vocês comigo, espero que vocês gostem de acompanhar, tá? E deixa eu ali montar minha mesinha de café da manhã. Olha que linda que ficou essa mesinha. Simples, né? Mas eu tentei combinar aqui os vermelhos. Esse lado aqui é da Cecília e do Nicolas com o Yakult. E para essa manhã a gente comprou esses bolos de pote aqui, ó. Lá da Popline, na verdade, eles nos enviou, né? Esses bolinhos de pote. Esse aqui é de frutas vermelhas, ó. Bom que até combinou com a decoração. E aqueles ali é de chocolate. Aí nessa parte aqui que é minha do Thiago, não coloquei Yakult, né? Fiz uma salada de frutas rapidinho agora cedo, coloquei aqui um presunto mussarela e assei alguns pães de queijo aqui pra gente. E aquele bolo vai ficar pra mais tarde, né? Ficou dessa forma aqui, a gente vai cantar um parabéns com esse bolinho aí mesmo. E é isso, vou tirar ela do banho, né? E cantar parabéns pra ela nessa mesa, recepcionar ela aí nessa manhã da melhor maneira possível.
It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk. It's blurry, but I've got the image of you. Olha ela, gente! Por que que nos dias do aniversário da criança eles acham que pode fazer tudo, hein? A cara dela, que já implicou com o cabelo, já implicou com a roupa. Tá doido, Cecília? Hoje é seu aniversário, amor! Você gostou da mesa que a mamãe fez? Sim? Vamos cantar parabéns? Vamos lá, pai, pra nós cantar parabéns pra ela. Vamos, né? Vamos? Vamos cantar parabéns? Um parabéns simples, né, amor? Agora... A gente vai ter o dia inteiro ainda pra gente curtir, né? Né, Nicolas? O Nicolas já pegou um salamão ali, ó. Um presuntão e já tá comendo, né, amor? Parabéns pra você. Posso ficar pra ela? Nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns para a Cissa. Nessa data querida. Well, sleep with the doors unlocked. Yeah, yeah. I might as well sleep with the doors unlocked. Yeah, yeah. I might as well sleep with the doors unlocked. Never been in love, yeah. I'm still. Gente, já levamos as crianças pra escola, eu tomei um banho rapidão, pintei o cabelo ali mais ou menos, nem passei maquiagem nem nada, porque pra descer pra casa da minha mãe, né, ainda tem que pegar ali a priminha da Cecília ainda, a Bia, e aí vamos descer pra lá, e chegaram agora os salgados, a gente conseguiu encomendar agora cedo, já veio, gente, fritinho, e a gente pediu só 100 salgadinhos, né, que é só as criancinhas mesmo, e é isso, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só, tá quentinho, gente. Aqui são as maravilhas, né, que a gente pediu. Pedimos, ó, pastelzinho de milho e 50 coxinhas. Então foram 25 pasteizinhos, 50 coxinhas e 25 maravilhas. Gente, tá, ó, crocante ainda. Que delícia. Bora, então, descer lá pra casa da minha mãe, né? Chegamos, né, Bia? Fala, hoje oi, é o quê? Beatriz. Fala oi aqui com o pessoal do YouTube. Você é o que da Cissa? Amiga. Amiga e prima, né? É. Ou então vai ter festinha pra Cissa? Um parabéns? Sim. Nós vamos brincar de estourar balão com água? Sim. Que legal! Vamos então pra casa da vovó Cláudia? Sim. Chegamos! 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 Oi, meu amor! Olá, você veio! Tá bem, titia? Aqui, a gente tá com a mão toda ocupada. Olha, é a Bia, veio! A Bia veio! Gente, que prazer receber a Bia na minha casa. Bia, vontade, viu? Tá bom? Ela veio comemorar o aniversário da Cissa, né, amor?
Gente, acabei trazendo o bolo que não deu certo, ó. Bobear vai ser ele mesmo. Olha isso, ficou muito... Ah, tá bonito. Nada, olha que horror que ficou. Os fez são os melhores. Nós vamos arrumar ele aqui, mas tá gostoso. Minha filha, só comer. Olha que horror. Ele despencou, ó. Ah, tá bom. Nós já estamos enchendo aqui, gente, os balões, ó. Tem uns balãozinhos rosa só pra pôr ali, pra significar que é festa, né? É, menino ama, minha filha. Menino ama, só qualquer coisa. No final. É. Pedi minha mãe pra comprar um pacote de geladinho ali também, pra gente gelar, né, Bia? E depois, no mais, é farra, né? Muita festa, farra. Né, Lorenzo? Ó, o Lorenzo. Com a cara cismada. Way home, stumbling on the pavement. On the pavement, yeah, yeah. No sleep in my body. Last night got me wasted, yeah, yeah. Ain't nobody calling my phone up just to make sure I get home safe and sound, yeah. I'm pretty sure if I fall down and don't get up, nobody would care, yeah. Don't wanna be alone anymore, so I might as well sleep with the doors unlocked. Yeah, yeah. I might as well sleep with the doors unlocked. Yeah, yeah. I might as well sleep with the doors unlocked. Headache and sore throat. Constantly hungover, yeah. Eating all alone, sleeping on my own. Tell me how to be. Ain't no... Gente, fizemos aqui uma mesa muito improvisada, né, Laís? Bem simplesinha. Mas eu tava falando aqui com o Thiago agora, que esses momentos que ficam cravados na cabeça das crianças, é verdade. Eu lembro, gente, minha mãe fazia sempre um bolinho simples. Eu chegava da escola, sempre tinha, eu sabia que ia ter. Todo ano ela fazia, nunca deixava passar. E a gente lembra até hoje. E era muito simples, né, Laís? Era bem simplesinha, ela sempre fazia. Eu falei assim, gente, não importa se é simples ou não, né? É, o que vale é a intenção. Intenção. E ela vai amar, porque ela não tá esperando, né? E agora a gente tá aqui chuchando uns negocinhos pra ficar mais colorida a mesa. Gente, falei com vocês que é do chá aniversário de um ano da Cecília. Essas coisas aqui, olha, ainda tem pra aproveitar pro de quatro. A menina fazendo 4 anos, ela tá com as coisas ainda guardadas. Gente, coloquei uns morangos por cima do bolo. Olha só, ficou até melhorzinho, mas nossa coisa. Eu falei com o Thiago que eu fiz o bolo vulcão, né? Que no meio dele. Ô, Lourenço, tá aqui. Tchumbando tudo, meu Deus. Eu falei com o Thiago que é bolo vulcão. Que assim que você abre ele, ele cai. Só que ele já tá igual um vulcão mesmo, cheio de lava já por fora. A Bia tá ajudando nós aqui, ó, espalhando essas casquinhas coloridas, fica até bonitinho, né? Fica. A outra cara. Aí colocamos aqueles balões ali só pra dizer mesmo, nada muito elaborado. Tá bonito, Bia? Tá lindo. A Letícia chegou aqui com o Bernardo. Oi. Né, Bernardo? Uhum. E agora, gente, o Thiago foi buscar as crianças, ele já me ligou, falou que já tá chegando aqui. Então a gente vai ficar tudo quietinho, é só nós. E a Laura tá trocando de roupa. Ih, tá doida, hein? Tá azedo hoje. Surpresa. E vamos pegar de surpresa ela. Ela vai gostar, não é? Nossa, demais. Simplesinho, mas ela vai assustar. Vai assustar mesmo. Uai, o que tá acontecendo? Todo mundo aqui já esperando, ó. E nós tá só de butuca, vendo se ela vai chegar. Os meninos, nós temos que pedir que fiquem em silêncio, né? Chegou, gente. Festinha. Olá.
Que legal! Gostou, sim! Você gostou? Dá parabéns ela, gente. Dá abraço nela. Dá um abraço, fala parabéns. Dá abraço nela, Bernardo. Aê! Dá um beijinho, Narcisa. Beijinho. Parabéns. Vai lá, vamos lá cantar o parabéns oficial pra você, amor. Você gostou da surpresa? Sim? Tá meio chocada ainda. Cabelão. Aê, ó. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva a vida! Nada apagado. Gostou? Gostou. Então, pronto, gente. Pode pegar salgadinhos, docinhos. Hoje eu tô entrando no meio também. Aí, Cissa. Agora tá todo mundo brincando aqui. Gente, eu encontrei o diamante. Deixa eu ver o diamante. Uau, quanto que ele vale? Quanto que vale mesmo que você falou? 100 mil reais. 100 mil? 101 mil? Aham. Uhum. Agora nos filme. Vou filmar vocês. Uau! Cuidado, gente! Meu Deus do céu! Freia! Que divertido! É uma montanha russa! Uma montanha russa? Eu vou de novo! Cuidado! Cuidado pra vocês não passarem direto. Vou filmar de novo. O Nico tá aqui meio emburrado, ó. Ixi. Deixa eu ver, vai. Vamos, Nico, ver. Cuidado. Uau, cuidado. As brincadeiras que as crianças inventam, gente. Cuidado aí, Cecília. Fez abertura. Agora é a vez do Nicolas. Vai. Ih, agarrou. Que gostoso, Nico. Ó, não pode ir mais não, senão você vai lá pra baixo. Aê, ó, é só até aí. Gostou? Sim. Achei muito lindo. Ó, Lourenço. Quer também, Lourenço? Agora nós vamos brincar de... guerra de balão! Que custo pra deixar esses meninos quietos até eu encher, gente. Esses balão todos aqui, ó. Enchi vários balãozinhos que estão cheios de água, né? E aí, nós vamos brincar de guerrinha de balão de água. Vocês gostam? Porque o sol tá demais. O time dos meninos e o time das meninas. Exatamente. É, o dos meninos e das meninas. Isso. Então bora, né, brincar. Depois vai ser só de paz. Sem grito. Vamos lá, então, levar pra aqui. Você brincar também? A cara dele. Tem coisas pra fazer. O Thiago tá aqui na festa da Assis, gente. Tá ali fazendo um curso. Meu Deus do céu. Deu bem no dia, né? Vamos lá? Uhum. Brincar? Vamos! Go, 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 go! Ó, eu vou dar largada. Quem fez isso? Um, dois, três e... vai!
É aqui, gente. Tem que ficar aqui. Valente. Aqui é você. Tá? Quê? Não, é nela. Tá doido? Vai, Cisa, joga! Nossa, Cisa! Não me molhem! Não, Thiago, não, Thiago! Eu tô com o celular! Eles ali brincando, porque as meninas tiraram a roupa e não é legal ficar mostrando ela só de calcinha, né? E aí eu vou ali mostrar pra vocês o açaí que minha mãe comprou pra gente. Não fui o primeiro, nem serei o último, pero sei que lo gozaré. Pra serte sincero, Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Oi, gente, estamos no dia seguinte por aqui. Ontem a gente curtiu bastante, brincamos de balão, né, com água, estouramos. Eu não filmei muito porque as crianças tiraram, né, ficaram só ali de calcinha, de cuequinha. E aí eu não quis, né, mostrar eles dessa forma. Mas foi um dia muito gostoso. Depois a gente foi na casa da minha sogra, continuamos a comemorar lá. Só que eu não filmei pra vocês mesmo, porque eu já tava bem cansada. E aí, e foi assim, gente, tava um calor, mas um calor, que acabou que as crianças acabaram ficando o resto do dia só ali de cuequinha, né, enfim. Mas que dia gostoso, eu amei. A Cecília ganhou um tecladinho da minha cunhada, e eles estão lá na sala já, minha filha, ó, brincando, farreando. E agora nós estamos aí ansiosos para a festinha deles. Bom, mas antes de encerrar esse vídeo, eu gostaria de mostrar para vocês algumas coisas que chegaram aqui. Teve uma peça da camisa que chegou e teve umas roupinhas lindas. Inclusive, nessas roupinhas já tem a roupinha também do aniversário, né? Das crianças. Ah, que vai ser... A que o Nicolas vai usar. Vestidinho de Mickey, estilo Mickey assim. E chegou lá da Rugido Kids, gente, para eles. Bom, bora lá que eu vou mostrar pra vocês. Olha só, gente, chegaram essas duas caixas. Eu já não dei conta, né? Eu abri antes de mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, veio essa caixinha aqui dentro também. Várias coisinhas das crianças. E veio essa caixa aqui também da camisa. Então temos dois recebidos lindos por aqui. Da camisa vai chegar mais coisas também essa semana. Eu tô ansiosa. Bom, deixa eu mostrar pra vocês lá da Rugido, que inclusive eu acho que eu já vou usar esse tênisinho para o aniversário das crianças, né? Veio esse tênis, gente, olha que coisa mais lindinha, do número do Nicolas, que é 25, né? Olha, pretinho, com essa sola aqui branca e com o detalhe aqui deles, ó, da Rugido. Gente, muito lindo, eu amei. Vai dar certinho com a roupinha dele. Eles mandaram, gente, esse daqui também, ó. Esse tênisinho. Só que eu achei ele um pouco grande. Ainda não cheguei a experimentar no Nicolas. Que esse aqui daria mais certo, né? Pra roupinha dele de Mickey lá e tal. Mas eu acho que vai ficar grande. Mas eu vou experimentar depois, ver direitinho. O número é 25, mas olha. Esse daqui tá um pouco... A forma desse aqui é um pouco maior, tá vendo aqui? Então, eu acho que vai ficar um pouco grande. Mas depois eu experimento, né, pra ver direitinho. Veio esses dois tênisinhos pro Nicolas. Veio essa jardineirinha pra Assis. Olha que coisa linda. Gente, arrasou, tá? É um jeans manchado, super moderno. Olha que linda.
E agora, né, pro verão, é ótimo essas peças, gente. Você põe ela, põe uma blusa, tá pronta. Substitui vestido, né, gente? Porque aí, por exemplo, uma brincadeira que vai abrir a perna, essas coisas, essa jardineira é fresquinha, né? Substituindo o vestido e ainda fica comportado. E mandou essa outra jardineira também, que eu achei um arraso, muito moderna. Olha isso, que linda. As peças de lá, sabe o que eu acho legal? Que são modernas e baratinhas, gente. É muito legal. Vou deixar o link deles aqui do Instagram deles na descrição do vídeo, tá? Para as mamães de plantão, se quiserem comprar roupas para as crianças. Olha que linda. Tá vendo? Jeans, um jeans mais azul, né? Puxado bem com jeans. Jeans azulado. E com essas estrelinhas, ó. Estrela, bola, asterisco. Gente, linda também. E agora, vou mostrar por último a roupinha, tá, gente? Do aniversário do Nico. Vai ser a última coisa que eu vou mostrar. Mandaram essa camisa, gente. Olha que camisa perfeita pra criança. Gente, parece de adulto. Muito moderno, gente. Olha que linda. Preta, com esses detalhes aqui em branco, né? Olha que lindo, gente. Atrás é lisa. Nó. Chama camiseta Save. Save. Não sei como é que fala. Mandou a camiseta e esse short, que com certeza é o conjuntinho, né? Com esses detalhes em azul. Perfeita. Eu achei um arraso. E agora a roupa desse menino no dia do aniversário. Ô, gente, eu não dou conta. Vou mostrar ela aqui pra vocês assim. Vou montar ela na cama e mostro pra vocês direitinho. Ó, shortinho vermelho de Mickey. O short. A camiseta lisa. Camiseta não, a camisa lisa. Tipo, estilo socialzinha. Olha que coisa linda. Não dou conta do tamanhozinho das roupas, não. E a gravata. A gravata. Olha a gravata, gente. Eu já imagino o Nicolas aqui. Eu ainda não vesti nele. Gente, vai ficar muito lindinho. Aqui. Que coisa mais gostosa. Com um short. Olha isso. Gente, eu não dou conta, não. E aí ia dar certinho com o cinto, esse sapatinho, né? Mas eu vou experimentar direitinho. Caso também não dê, a gente coloca esse, não tem problema. Vai dar certo também. Olha isso. Hoje não dou conta, não. Deixa eu mostrar, vou virar a câmera e mostrar pra vocês aqui na cama. Tem cabimento um trem desse? Olha isso. A roupinha da criança. Que lindeza. Mãe fica babando, né? Essa gravatinha. Ai, que coisa linda. O da Cecília a gente encomendou com a minha tia. Ela vai fazer um vestidinho de mini aí pra ela. Mas olha, todos os dois dá certinho, tá vendo? Ficou legal. O bom do amarelinho é que combina ali com os botõezinhos da gravata, né? Mas eu creio que esse aqui que vai servir, ó. Tá vendo que a forma desse é bem maior? Mas vamos ver, né? Eu amei, gente, a roupinha. Eles arrasaram. E agora, deixa eu mostrar pra vocês essa caixona que chegou pra mim da camisa. Eu também abri, não me aguentei. É uma campanha, gente, de Dia das Crianças, e eles enviaram essa coxa aqui pra gente montar algo legal. Ainda não montaram pra mim o cronograma, né, da postagem, o que, que tem que ser feito, mas eles me adiantaram que é algo parecido com uma cabaninha que vai ter que fazer pras crianças. E como a Cecília já tem uma coxa de lá, eles mandaram essa peça pro Nicolas. Ó, ela fica estilo assim, tá vendo? Essa aqui é uma coxa feminina, claro, né? E aí eles mandaram uma estampa masculina, olha que linda. Eu vou abrir depois, né, estender na cama. A gente tá precisando muito trocar a cama do Nicolas, mas como esse mês a gente vai fazer o aniversário deles, a gente não vai conseguir trocar agora, mas eu já tô assim muito ansiosa, doida pra trocar muita coisa nesse quartinho. Então, Deus abençoando, a gente vai nos próximos meses trocar. E essa coxa aqui vai ser... Ah, ele tá com uma novinha guardada desde o ano passado também, que chegou também na camisa, né? É, e aí, mandaram outra aí pra gente fazer a campanha. Ai, que lindeza. Ai, gente, eu amo. Acho que eu gosto mais de coisas pros meus filhos do que pra mim, viu? Vou te falar a verdade, a gente fica tão satisfeita, né?
Mãe é boba demais. A gente vai numa loja pra comprar um trem pra gente, por exemplo. Chega lá, vê coisa de criança, leva tudo pros meninos e nós ficou pra trás. Bom, então é isso. Gostaria de, né, de mostrar essas peças pra vocês. É, vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá, gente? O link lá do, da loja, né? E do Instagram, loja virtual lá da Rugido Kids. São roupas lindas, modernas e, ó, muito em conta, gente. Muito bacana, sabe? Bem acessível. É, o pessoal é muito bacana, muito gentil. E, assim, recomendo pra vocês, tá? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Obrigada por acompanharem aí o nosso dia simples com nossos filhos, comemorando aí, né, o aniversário da minha princesa. E foi um dia muito especial. Ela amou, gente. Bom, um grande beijo pra vocês e até os próximos vídeos. A próxima festa que vai ter aí é a festa oficial deles e logo depois é o aniversário do Nicolas, né? Falei pra vocês que a gente faz intermédio. Então, vocês fiquem na expectativa que já, né, daqui uns dias, a gente vai comemorar oficial o aniversário deles. Bom, gente, um grande beijo e até os próximos vídeos. Tchau!